Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu trouxe para vocês a parte 2 do vídeo de tour pelos meus cadernos de devocional. No vídeo passado eu falei para vocês que se vocês quisessem a parte 2, era para pedir bastante, como muita gente pediu, então aqui está a parte 2. Se você ainda não assistiu a parte 1, é esse vídeo aqui. Eu vou deixar o link aqui no box de descrição para depois que você assistir esse vídeo, você ir lá e assistir a parte 1, beleza? Então, bora lá, gente. Eu acho que nesse vídeo vai dar pra eu fazer, mostrar todos esses três que faltam, né? Esse aqui são de 2020 e esse aqui é desse ano. Então, vamos começar por esse daqui. Esse caderninho aqui, ele veio num daqueles box que vem em três cadernos, sabe? Que eu comprei lá na Riachuelo. Vocês sempre perguntam onde que eu compro. Geralmente, esses caderninhos fofos assim, tipo achados, sabe? Eu compro nessas lojas, assim, Riachuelo, Maris, nessas que ficam perto do caixa, assim, sabe? É bem legal. E aí ele é fininho, ó. Ele tem 30 folhas. E aí, ó, ele é todo assim, pautado. E as páginas são brancas, normais. Não são amarelas nem nada. Então, esse caderno aqui eu passei a usar a partir de julho do ano passado. O caderno que veio antes desse seria super interessante mostrar pra vocês também. Era um caderno que eu mesma fiz. Um azul, a coisa mais fofa. Se você quiser ver mais sobre esse outro caderno, aí você precisa ir lá no meu Instagram, rolar meu feed. Você vai ver que eu sempre posto tudo lá, tá, gente? Meu Instagram é @simplesmentecristão. Lá eu posto a minha rotina, dicas de devocional, leitura bíblica, um monte de coisa. Compartilho muita coisa com vocês. Então, se você quiser ver mais esse tipo de coisa, é só dar uma passadinha por lá. Então, aqui eu fiz um título de julho, ó. Faz um título assim bonitinho, mais ou menos. Aí aqui eu separei uma leitura bíblica e aqui um habit tracker, né? Que são os meus hábitos. Então, orar todos os dias, ler a Bíblia todos os dias, tratar bem a todos e jejuar pelo menos uma vez na semana, que eram os hábitos que eu coloquei naquela época. E aí, se eu fazia aquilo durante o dia, eu pintava o quadradinho. Se eu não fazia, eu deixava em branco. Porque daí no final do mês eu posso ter uma visão de como que foi o meu mês. Aqui, vocês podem perceber que eu já tava lendo um livro normal. Então, assim, eu já tava na leitura que eu faço hoje, que é escolher um livro da Bíblia. E aí, eu vou lendo um capítulo por dia. Nessa época aqui, eu tava lendo o Novo Testamento. Então, eu comecei desde Mateus. Eu acho que eu comecei em outubro, novembro de 2019, uma coisa assim. E aí, aqui, em julho, eu já tava em Hebreus, Tiago, 1 Pedro, eu já tava fazendo essa leitura aqui. Então, aqui a gente tem ideias de posts, aqui tem algumas ideias de vídeos, e aqui tem um tracker de seguidores do Instagram que eu gostava de acompanhar. Aí, aqui, gente, foi bem legal que esses numerozinhos eu imprimi. Eu mesma fui, fiz esses adesivinhos, sabe? Imprimi em folha sulfite mesmo e ficava bem fofo, ficou parecendo como se fosse um docinho, sabe? E aí eu imprimia. E aí era bem simples, gente. Eu lia o capítulo e eu escrevia. É mais ou menos em tópicos aquilo que eu tinha aprendido. Então, por exemplo, aqui, ó, de Hebreus 8. Eu li Hebreus 8 e eu coloquei o ministério superior de nosso sumo sacerdote. Eu acho que isso aqui era o contratexto, sabe, do capítulo, que já basicamente fala do que tá falando o capítulo, né? Aí, o que que eu aprendi então com essa leitura? Primeiro tópico: Jesus é o sumo sacerdote que se sacrificou para que os nossos pecados fossem perdoados. O Senhor nos faz a promessa de uma nova aliança superior à aliança de Deus com Moisés ou Abraão, uma aliança baseada na promessa da vida eterna. Então, assim, era uma coisa bem simplesinha, como se fosse assim um resuminho daquilo que eu aprendi com o capítulo. Às vezes eu escrevia mais, às vezes eu escrevia menos. Vocês podem ver que aqui em Hebreus 9 escrevi um pouquinho mais, né? Em alguns lugares aqui eu colocava alguns versículos, ou que nem aqui eu coloquei alguns. Que nem aqui eu coloquei alguns versículos como exemplos de fé. Então eu fazia basicamente nesse estilo, ó. Alguns eu escrevia bastante mesmo, tipo aqui de Tiago 2. E em todos eu gostava de usar esses numerozinhos, ó. Eu parei de usar a partir daqui de 2 Pedro, ó. E aí esses dias grandões assim, eles mostravam a data. Vocês podem ver que eu acho que depois eu vou mudar isso daqui porque eu não tava gostando muito. Aí aqui de novo, 1 Pedro 3, que eu gostava de fazer essas anotações, eram mais completas essas anotações aqui. E no final eu colocava assim uma forma de aplicar para minha vida, né? Eu fazia essa anotação, mas eu fazia como uma forma de o que é que essa palavra tá falando para mim. Por exemplo, aqui, olha, em 1 Pedro 4, a vida dedicada a Deus.
Ter uma vida dedicada a Deus é seguir os passos de Cristo, é deixar os maus hábitos que tínhamos antes de conhecer Jesus e sofrer, se preciso, por amor a Ele. Preciso ser sensata e disciplinada nas minhas orações, hospitaleira e usar as ferramentas que o Senhor me deu para trabalhar em sua obra. Vocês podem ver que era tudo junto. Eu anotava aquilo que Deus tinha falado comigo e é o que eu realmente precisava fazer na minha vida para viver de acordo com a palavra, para aplicar a palavra de Deus no meu dia a dia. Então, isso é muito importante. E vocês podem ver, gente, que era uma anotação simples. Tem gente que fala assim: ah, mas é cheio de firula, não sei o quê. Não, é simples. O máximo que eu fazia de firula era um titulozinho, e esse título aqui era com marca-texto e é muito simples, super simples de fazer. Porque eu gosto das coisas coloridinhas, assim e tal. Mas o texto, tudo era muito simples, porque eu gostava de fazer logo quando eu estivesse lendo, sabe? Eu lia e depois eu já vinha aqui no caderno e anotava. É assim que eu gosto de fazer a minha anotação bíblica. Quando começa a ficar muito cheia de coisa, muito cheio de pesquisa, vai atrás, começa meio que dar um desânimo na gente. E é por isso que eu gosto de falar que é importante você separar o estudo bíblico do seu devocional. Eles são coisas diferentes. Já tem vídeo aqui no canal explicando sobre isso. E o estudo bíblico, a função dele é se aprofundar mais na palavra. Já no devocional, a função é você criar uma comunhão. Então, por isso que no devocional você não precisa sair pesquisando em 50 milhões de sites e Bíblia de estudo, nem nada disso. Basta você ler e ver aquilo que Deus quer falar com você naquele momento. Fazendo isso, as coisas fluem de uma maneira melhor. Agora que eu percebi que tá vindo um arco-írisinho, gente. Ai, que fofo! É da minha janela, gente. Olha que gracinha. Então eu continuei nesse estilo, ó, vocês viram que eu já tirei a data que eu falei que eu ia tirar. Aqui eu colocava pequenininho embaixo a data e dava destaque mais pro título mesmo. E eu continuei no mesmo estilo, né, anotando aqui os pontos principais do que eu tinha lido, né, e já aplicando a palavra de Deus na minha vida também. Continuei assim. Aí aqui eu coloquei essas fitinhas aqui, que também eu imprimi elas. Recortei e colei aqui, eu usava a dupla face, que eu gostava de usar para dividir. Não é uma coisa, nossa, que necessária, nananã. Não tenho isso, não posso fazer devocional. Não, nada a ver, gente. Eu usava só para deixar decorado, bonitinho. Se você não tem, usa aquilo que você tem e tá tudo bem. Aqui, ó, em Apocalipse 2, eu escrevi bastante. E é isso que eu gosto, gente. É por isso que eu prefiro sempre pegar o meu caderno e fazer do meu jeito. Porque se eu compro um caderno pronto, ele já não me permite fazer isso daqui. Não me permite usar o tanto de página que eu quiser. Agora, se eu pego um caderno e faço ele da forma que eu quero, fica do jeito que eu quero. Entendeu? Então é isso que eu gosto. E eu prefiro eu mesma pegar um caderno do que comprar algo já pronto para devocional. Aqui virando, a gente entra no mês de agosto. Esse mês de agosto aqui tem vídeo mostrando eu fazendo ele pra vocês. Foi um dos primeiros vídeos aqui do canal. Esse calendário aqui era pra servir pra uma coisa, acabou não servindo e aí eu acabei nem usando. Mas ficou bem bonitinho aqui. Foi quando eu aprendi a fazer essas florzinhas. Aí tudo tinha flor, gente, porque eu fiquei muito feliz de aprender a fazer essas florzinhas assim. Se ficou muito bonita, eu não sei, só sei que eu gostei. Aqui de novo meu rastreador de hábitos, aqui um mood tracker que eu também acabei não usando, aqui um tracker do meu Instagram, aqui ideias de posts pro feed, pro IGTV e pro YouTube. E aqui nesse planejamento semanal é o planejamento de leitura mesmo, então é isso aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Esse planejamento semanal eu colocava na segunda-feira, eu vou ler isso e vou orar. Na quarta, eu vou ler isso e vou orar. E assim por diante. Aí aqui, né, eu comecei já tava lendo o Apocalipse já, né? Então eu fazia anotação da passagem também. Um detalhe bastante importante é que eu não fazia mais os tópicozinhos certinhos, eu fazia mais os parágrafos mesmo. Então aqui eu fui fazendo, ó. Alguns mudavam um pouquinho o título, porque eu sou dessas. Anotava o contratexto e escrevia o que eu tinha entendido daquela parte. Anotava o outro contratexto e escrevia o que eu tinha entendido. E assim por diante, olha. Aí eu fui usando. Esse caderno eu usei ele só até o final, acho que de agosto mesmo, olha. E Apocalipse eu escrevia bastante porque os capítulos são compridos. Então dava bastante coisa. Aqui sobre as taças, eu escrevi e colocava a primeira taça. O que aconteceu com essa taça? Uma coisa que eu gosto de fazer, às vezes, quando eu não consigo entender de cara o que a palavra diz, é fazer um pequeno resumo
do capítulo. Aí eu faço aquele resuminho, né? Que vai me ajudar mais a entender melhor. E aí, se mesmo com o resumo eu não entendo, aí eu dou uma olhadinha em um site, às vezes alguma explicação, para me ajudar a entender o que é que Deus queria, qual era a intenção de Deus naquilo. Mas assim, bem breve. Eu não gosto de fazer um aprofundamento no devocional, porque isso acaba meio que atrapalhando ali um momento, né? Melhor deixar esse aprofundamento para a hora do estudo bíblico mesmo. Aí aqui a gente está continuando em Apocalipse 21. E aí, Apocalipse 22 encerrou-se aqui esse livro. Vocês podem ver que eu não voltei a usar esse caderno, ele sobrou algumas folhinhas aqui em branco, né? E aí, depois desse caderno aqui, foi que eu mudei para esse daqui. Esse ficháriozinho aqui, eu tenho ele há uns 2 ou 3 anos, mais ou menos. Ele é da loja Ótima Gráfica. Ele tá velhinho, tá bem velhinho, meio já sujo, manchado. Mas ele tá bem conservado, vai. E aí, gente, ó, abrindo aqui, tem esse papelzinho que eu colei aqui faz muito tempo. E aí, então, já começa, né, os devocionais desse mês. E geralmente quando eu mudo assim de forma assim, é porque eu quero dar uma mudada no estilo do meu devocional, gente. Então aqui, como vocês podem ver, eu tinha terminado a leitura do Novo Testamento. Nessa época aqui, eu estava lendo por planos de leitura. Então, às vezes eu lia um plano de leitura, às vezes eu lia um livro. Era bem mais livre a minha leitura, não estava seguindo nenhuma regra. Aqui eu acho que eu segui um devocional daquele aplicativo YouVersion. Então eu fiz uma anotação aqui sobre perdão, né? Coloquei um versículo aqui no final para me basear. Aqui eu fiz um devocional sobre acolhimento. Aqui sobre representatividade. E aí eu fui fazendo, olha aqui, obra-prima, honra, que eram devocionais daquele aplicativo Virgin. Ele tem várias opções, hein? Então eu fazia, colocava aqui o título e anotava, né, o que que eu tinha entendido, o que que eu podia extrair daquele devocional. Eu gostava de fazer assim, fazia um título bonitinho e escrevia o que Deus tinha falado comigo embaixo. Então aqui eu continuei nesse estilo, né? Fui, ia colocando o título e anotava aqui do devocional. Eu estava seguindo algum devocional do YouVersion. E aí isso continuou, né, até o fim do mês, como vocês podem ver. Que também já fica de dica para vocês. Tá com dúvida, não sabe do que começar a ler? Baixe o aplicativo Version, lá tem várias opções, tem a opção de planos lá, tem vários planos devocionais com temas diferentes. Então você pode seguir, fazer uma leitura por dia e fazendo anotações assim conforme eu estava fazendo. Aí aqui a gente já entra no mês de outubro. Então aqui no mês de outubro eu já voltei, fiz uma capinha. E aí eu já entrei na leitura de Isaías. Eu comecei a ler Isaías nessa época aqui. Então eu voltei a fazer mais ou menos como eu fazia nesse caderno aqui. Eu anotava o que Deus tinha falado comigo e um versículo que me chamou a atenção eu escrevia aí embaixo. Aqui é a mesma coisa. Aqui também é a mesma coisa. Aí aqui de Isaías 4, Isaías 5, Isaías 6. Aí aqui em Isaías 7 eu quase não escrevi nada. Às vezes eu tava meio, não tava muito inspirada para escrever. E aí, isso foi o de outubro, eu anotei só isso aqui em outubro. E aí, no mês de novembro, eu já estava mais animada para a leitura bíblica. Isso aqui é muito importante para vocês verem que nem sempre eu fui uma pessoa constante, uma pessoa que, nossa, todo dia eu pegava e eu lia e fazia anotação. Às vezes eu até tinha lido sim nessa época aqui. Eu só não estava fazendo anotação no caderno porque eu não estava me sentindo inspirada para sair escrevendo, escrevendo, escrevendo. Então, eu preferia só ler. Fazer uma oração sem anotar. Então, assim, ai, Tainá, não gosto de anotar, não consigo. Tá tudo bem, né? Então, só faz sua oração, depois a leitura ali, bíblica ali. E na sua oração, você fala, né, a respeito de como aplicar essa palavra na sua vida, o que que você pode fazer. Você não precisa necessariamente escrever. É bom, é maravilhoso, ajuda a gente a guardar mais o que a gente leu quando a gente escreve. Mas não é algo obrigatório, você faz se você gostar. Então, entrando aqui novamente em novembro, né? Eu fiz uma capinha mais bonitinha. Esses adesivos de borboleta estão no meu drive lá no meu Instagram, que é @simplesmentecristã. Então tá tudo lá para vocês baixarem. Aí aqui eu fiz um plano de leitura. Esse mês ficou bem fofinho. Então aqui eu tava lendo, continuando a minha leitura de Isaías. Aqui eu voltei a fazer um rastreador de hábitos para oração, devocional e jejum. Aqui são os meus favoritos do mês, que eu acabei não preenchendo, mas é o versículo favorito, minhas músicas favoritas e outros, um filme, uma série, alguma coisa que eu queira destacar como favorito aqui. Então aqui eu fiz uma pequena
anotação, uma pequena leitura. Esse sábado eu li Isaías 17, 18, 19, 20, 21. Acho que eu tava colocando a leitura mais em dia, mas lendo animada. Aí eu colocava a data e ia colocando aquilo que Deus tinha falado comigo na leitura. Como se, às vezes eu fazia um resumo, às vezes eu escrevia só aquilo que Deus tinha entendido mesmo, né? Algo desse tipo. Aí aqui Isaías 23, o 24, o 25, o 26. Aí aqui o 27 também não escrevi quase nada. E o 28. E aí encerrou esse mês aqui, né? De novembro. E aí, dezembro, eu acho que eu não cheguei a usar caderno. Vocês podem ver que aqui acabou já. Tem folha, mas eu ainda não tô usando. Esse fichário pra devocionar, eu uso ele pra outras coisas. E aí, agora então, nesse ano, a gente entra neste caderno aqui. Esse caderno aqui também é bem simples. Ele é pequeno, tipo mais ou menos um tamanho assim. É um caderno pequeno, normal. Ele tem arame e ele tem 200 folhas. Então ele é muito bom porque ele vai me durar o ano inteiro. E eu gosto disso, eu gosto de cadernos que durem o ano inteiro. Querendo ou não, isso aqui me desanimava bastante. Eu não gosto de ficar mudando as coisas no meio do ano. Eu gosto de pegar uma coisa e usá-la durante o ano inteiro, sabe? Por isso que eu optei por usar esse aqui. Porque ele tem mais folhas e ele vai me acompanhar para o ano inteiro. Então aqui quando eu peguei esse caderno, eu fiz algumas personalizações nele, tá? Eu incluí algumas coisas nele. Então eu incluí essa bolsa plástica aqui, tá? Ah, Tainá, como que você fez isso? Peguei um alicate, eu vim aqui nessa partezinha aqui, ó, abri ela, eu tirei o espiral, você abre em cima e abre embaixo. Eu retirei o espiral do caderno. Aí eu peguei as coisas que eu precisava, imprimi, furei com furador de papel, coloquei aqui de volta e só passei o espiral de novo e fechei com alicate. Tá bem simples. Aí aqui essa pastinha plástica eu tirei de um outro, tipo um plannerzinho que eu tinha, e eu coloquei aqui, ó. Dá pra colocar papeizinhos, coisinhas aqui dentro. Essa aqui é a capa do meu planner espiritual que eu fiz para vocês esse ano. Caso você queira mais informações sobre ele, é só você ir lá no meu Instagram, tem um destaque chamado Planner 2021, lá tem todas as formas de como você pode adquirir ele. Aí eu imprimi só para ficar bonitinho, né, e fazer uma capa aqui. Essa aqui é a folha do caderno mesmo, que eu fiquei com dó de tirar na época, não sei por quê. Aqui foi uma folha 90 gramas que eu coloquei, e aí eu fiz esse lettering nela, ó. Ficou até bonitinho, coloquei um washi tape, ficou uma graça para fazer como se fosse uma contracapa. Isso aqui também é do meu planner, então é um quadro, né, um plano de leitura bíblica que tem todos os livros da Bíblia. E aí conforme eu vou lendo, eu vou pintando, que nem agora eu tô lendo o Velho Testamento, né? Então eu já pintei tudo Isaías, já pintei tudo Jeremias, já pintei Lamentações e agora eu tô terminando de ler Ezequiel, então eu só pinto ele todo, quando eu termino de ler ele todo, tá? Então agora eu tô lendo Ezequiel. Tem todos os livros da Bíblia, desde o Velho ao Novo Testamento. Aí é só você ir marcando conforme você for lendo. Aqui são as minhas metas. Eu gosto de separar as minhas metas por áreas da minha vida. Então aqui a gente tem a área espiritual, a área pessoal, o Instagram, o YouTube, a minha faculdade e o meu casamento. Então eu gosto de separar as minhas metas assim. Aí eu coloquei mais ou menos umas três metas para cada área da minha vida. Passando aqui também. Aqui é uma página que não funciona muito. Era para ser como se fosse uma gratidão mensal, sabe? Então assim, quando acabasse o mês, a coisa que eu fiquei assim, uhul, mais grata naquele mês, eu vim aqui e escrevia, mas eu acabei não voltando. E aí, para esse caderninho, eu gostei de fazer como se fossem paletas de cores, sabe? Então eu escolhi ali umas quatro cores, uns quatro tons de cores para eu usar, e eu ia usando ao longo do mês nos meus devocionais. Então eu fiz uma capinha com esse letterzinho, ficou uma gracinha. Coloquei essa tagzinha de plástico para marcar o início do mês. Aqui é para escrever sobre Jeremias, acabei não escrevendo. E aí assim eu ia fazendo os meus devocionais. Como a maioria é tudo igual, eu vou meio que falar para vocês como que eu fazia. Aqui eu escrevia tópicos importantes como se fosse um resuminho do capítulo, sabe? Um resumo do capítulo em tópicos. Aí aqui eu destacava uma das coisas que me chamou a atenção. Então aqui eu resumia o capítulo em tópicos, aí eu pegava uma coisa que me chamou muito a atenção e trazia pra cá.
Aí aqui eu desenvolvi ela um pouco mais, e por que que ela me chamou a atenção? Como é que eu posso trazer isso para minha vida? Aí eu colocava isso aqui e aqui eu colocava como se fosse uma reflexão final, sabe? Sobre aquilo que eu li. E aí eu ia fazendo isso, olha, em todos os capítulos que eu ia lendo, lembrando que aqui eu tava lendo Jeremias, então aqui eu ia fazendo em todos os capítulos que eu ia lendo. As cores eu mantia, tá? Mas às vezes eu mudava um pouco o estilo, às vezes ficava mais, às vezes ficava menos, mas eu ia fazendo assim. Aí, por exemplo, se a gente for pro outro mês, que é o mês de fevereiro, a mesma ideia. Fiz um letting, escolhi ali uma paleta de cores e eu ia fazendo os meus devocionais, seguindo o mesmo padrão, o mesmo estilo. E aqui eu já estava quase acabando o livro de Jeremias também. E aí, passando pro outro mês, aqui no mês de março, também escolhi uma paleta, coloquei aqui a flagzinha para marcar o mês. E aqui, vocês já podem ver que eu mudei um pouco. Aqui eu já colocava tudo em tópicos, às vezes era um resumo do capítulo, porque quando eu tenho dificuldade de entender, eu gosto de fazer um resuminho daquilo que eu entendi aos poucos, então eu ia fazendo mais um resuminho assim, em tópicos mesmo. Ó, aí aqui foi todo o livro de Ezequiel eu tava fazendo. Isso aqui foi quando eu tava começando, né, a ler Ezequiel. Eu tô lendo Ezequiel até hoje. Aí aqui eu dei uma mudada, olha. Então aqui eu destacava um versículo, o que que eu aprendi sobre Deus nesse capítulo. Então eu aprendi sobre que Deus é amor e justiça. Eu via algo que eu podia mudar em mim, algo que Deus tinha falado em que eu precisava mudar, e por aí a gente ia. Então aqui eu segui um pouco esse estilo e foi um dos que eu mais gostei. Tenho adorado fazer assim. Olha, fiz várias vezes sobre isso, seguindo essa ideia. E aqui o último, né, que é agora do mês de abril. Então, que eu meio que testei voltar a fazer naquele estilo de método SOAP, né? Mas eu não tô gostando, já adianto vocês. Então, eu acho que eu vou voltar a fazer desse jeito aqui, que foi o que eu mais gostei de fazer até o momento, sabe? Desse jeito bem livre e tal. Então, aqui, ó. Fiz mais ou menos aqui o método, o estilo do método SOAP, né? Que é um versículo, uma observação, uma aplicação. Tem a oração também, mas eu não escrevo a oração aqui. Aí aqui também eu coloquei o versículo, coloquei uma mensagem e por aí vai. Então, aqui nós encerramos, né, os nossos cadernos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. A minha ideia com esse vídeo era inspirar vocês a ver como é simples você pegar um caderno comum. Você não precisa do caderno mais caro, mais chique do mundo. Se você tiver condições e quiser e puder investir nisso, ok, glória a Deus. Agora, se você não puder, não se prenda a isso. Não ache que você não pode pegar um caderno simples que custou R$ 10 na papelaria para começar a fazer seu devocional. Você pode fazer isso normalmente. Ai, não sei fazer essas letras bonitas. Você não precisa. Só o que você precisa é entrar no seu momento com Deus e deixar ele fluir, tá bom? Então é isso, galera. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal para você não perder nada do que acontece por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.